Vamos a uma questão sobre análise combinatória da banca IDECAM para o cargo de guarda municipal em João Pessoa. Ele dá a palavra ventilador e quer saber quantos anagramas eu consigo escrever começando com A e terminando com E. Ventilador tem 10 letras distintas, então a primeira letra tem que ser A, uma possibilidade, a última letra tem que ser E, uma possibilidade. Restam 8 letras para a segunda posição, 7 para a terceira e assim sucessivamente. Essa multiplicação dá 40.320.